Se você sente que o seu casamento está se desfazendo diante dos seus olhos, se aquela pessoa que prometeu te amar para sempre hoje só te olha com frieza, então essa oração é para você. Pai, eu tô aqui, diante de ti, de mãos vazias e coração pesado. Eu não vim com palavras bonitas, não vim com rituais, eu vim com a alma rasgada. Vim porque já não sei mais o que fazer com o amor que virou ausência, com a promessa que virou peso. Meu lar se tornou um campo de batalha, onde os sorrisos foram substituídos pelo silêncio. E eu sei que não fui perfeito. Sei que muitas vezes o meu orgulho falou mais alto que o teu espírito. Mas hoje eu me curvo diante de ti porque só o Senhor pode reconstruir o que as nossas mãos destruíram. A tua palavra diz em Joel 2:25, restituirei os anos consumidos pelo gafanhoto. Senhor, quantos anos de afeto, de cumplicidade, de planos foram engolidos pelas mágoas, pelas falhas não resolvidas. Eu não quero perder a pessoa que o Senhor me deu. Eu não quero ver esse amor morrer aos poucos. Eu não quero que os meus filhos cresçam em um lar onde o amor virou guerra fria. Quantas noites eu tenho deitado ao lado de alguém que está tão distante que parece dormir em outro continente. Quantos dias eu passei fingindo normalidade, sorrindo para fora e chorando para dentro, para não admitir que meu casamento está para um fio. Senhor, se o Senhor não entrar nessa casa, se o Senhor não tocar o coração dele ou dela, se o teu espírito não quebrar o que está duro, seco, sem vida, então tudo vai desabar. Mas a tua palavra diz em Ezequiel 37 que até ossos secos podem reviver. Eu creio, mesmo com medo, mesmo cansado, eu creio. Pai, onde foi que a gente se perdeu? Será que foi naquela discussão onde ninguém quis ceder? Ou naquele acúmulo de silêncios que nunca viraram conversas sinceras? Será que foi quando o te amo virou tanto faz? Ou quando o vou lutar por nós virou não aguento mais? Eu me pergunto isso todos os dias. Tento achar o momento exato em que o amor desbotou, mas não é fácil encontrar. Porque o fim às vezes não acontece com uma explosão, acontece no silêncio. A gente vai se afastando devagar, um dia de cada vez, até que acorda e percebe que o outro já não mora mais na gente. Mas tu vês tudo, Senhor. Tu estavas lá, naquele dia em que as palavras feriram mais que tapas. Tu estavas lá quando a mágoa foi plantada, quando o orgulho se alimentou da ferida e quando o perdão foi deixado de lado. Tu viste as lágrimas escondidas, os gritos abafados, a solidão a dois. Tu sabes da dor que nem eu consigo descrever. Eu me coloco aqui, nua em espírito diante do teu altar e te imploro, não me deixe perder o que um dia foi teu presente para mim. Senhor, toca no coração do meu cônjuge agora. Quebra as defesas, derruba os muros, silencia as vozes que dizem desiste, larga, você merece algo melhor, porque eu não quero algo melhor. Eu quero de volta o que era nosso, o que era santo, o que era aliança. Tua palavra me lembra em Mateus 19:6, portanto, o que Deus uniu, ninguém o separe. E mesmo que tudo esteja se separando agora, eu te peço, une de novo com os teus laços eternos, não pelos meus méritos, mas pela tua misericórdia. Eu já tentei tudo do meu jeito e fracassei. Agora é o teu jeito ou nada, porque o amor até pode ter morrido. Mas eu creio que o teu sopro pode ressuscitar até o que já foi enterrado. Senhor, hoje eu preciso confessar algo. Tem dias em que o que eu mais desejo é um abraço, mas tudo que eu recebo é indiferença. A cama virou um campo de exílio, a mesa de jantar um lugar de silêncio. E eu me pergunto, como é que duas pessoas que se prometeram o mundo agora mal se olham nos olhos? A mágoa se instalou entre nós como uma parede invisível. Eu tento atravessar, mas cada tentativa vira mais uma decepção. A falta de perdão virou rotina, e quando eu olho para essa história, eu não vejo mais romance, só resistência, só frieza, só distância.
Mas eu sei que o Senhor é especialista em reescrever histórias. Sei que onde o mundo vê fim, o Senhor vê começo. A tua palavra me diz em Isaías 43:19, eis que faço uma coisa nova. Agora mesmo ela está saindo da luz. Porventura não a percebeis. Senhor, me ajuda a perceber o que ainda pode florescer. Me ajuda a crer que ainda existe semente boa, mesmo que o solo esteja seco. Talvez eu esteja orando sozinho. Talvez o outro já tenha desistido. Talvez nem me ame mais. Talvez nem se importe com a dor que eu carrego. Mas eu sei de uma coisa. O teu amor não depende do amor dele. A tua promessa não depende do humor dela. Tu és o mesmo, ontem, hoje e sempre. E se o Senhor prometeu restauração, então eu vou orar até que a restauração me alcance. Eu não quero mais dormir em guerra. Eu não quero mais acordar com medo do futuro. Eu quero viver o que o Senhor sonhou para esse casamento. E se tiver que doer, que doa agora, mas que venha a cura depois. Então, Deus, me mostra como amar mesmo sem retorno. Me ensina a perdoar mesmo sem o pedido. Me fortaleça quando eu pensar em ir embora, porque se o Senhor não me sustentar, eu caio. E se eu cair, eu perco. E se eu perder, eu sei que algo precioso foi destruído, não pelo ódio, mas pela ausência do teu amor entre nós. Pai, hoje eu enxerguei algo que antes o meu orgulho não deixava ver. A dor não é só minha. Eu estou tão concentrado no que eu sinto que me esqueci de perguntar o que o outro sente também. Será que essa frieza não é também uma forma de grito? Será que por trás das palavras duras não há também um coração ferido, pedindo ajuda do jeito mais errado possível? Senhor, me perdoe por só olhar para as minhas feridas sem entender que essa outra alma aqui também sangra. Que talvez eu não seja a única vítima. Talvez eu também tenha sido causador de dores que o tempo não curou. Isso me destrói por dentro, porque eu queria voltar atrás. Queria ter falado com mais doçura, ter escutado com mais paciência, ter abraçado quando o outro se calou. Mas agora parece tarde demais. Parece que tudo que eu não fiz virou um abismo entre nós dois. Mas tu és o Deus que transforma abismos em pontes. Tu és o único capaz de criar caminhos onde não há trilhas. E mesmo que o outro não fale, mesmo que eu não ousa mais confissões ou promessas, eu clamo, restaura, Senhor. Começa em mim, faz de mim o primeiro no dar. Que o orgulho que me cegava seja quebrado, que o meu coração se torne terra fértil para o perdão. A tua palavra diz em Salmos 38:18, perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva-os de espírito oprimido. E aqui estou, Deus, quebrado. Me salva, salva minha casa, salva essa aliança que está à beira da morte, porque eu não quero viver com alguém como se fosse um estranho. Eu não quero criar uma vida juntos onde a gente mal se reconhece. Me devolva a leveza do início, os sorrisos sem esforço, as conversas que duravam horas, as mãos que se procuravam sem vergonha. Então eu me levanto em oração, não mais como um derrotado, mas como um intercessor. Porque se eu amo, eu luto. E se eu luto, eu oro. E se eu oro, eu creio. Mesmo que meus olhos digam, acabou, meu espírito grita, Deus ainda está aqui. Chacoalha as estruturas dessa casa, Senhor. Faz ruir o que é vaidade, orgulho, mentira, medo e reconstrói com verdade, humildade, cura. Que essa aliança não seja enterrada, que ela seja ressuscitada. Pai, eu continuo aqui, mesmo sangrando, mesmo inseguro, mesmo cheio de dúvidas, porque o que me prende a essa oração não é a certeza da resposta rápida, mas o amor que o Senhor plantou dentro de mim e que ainda não morreu. Sim, eu sei, o amor muda. Ele não é mais aquele fogo do começo. Hoje ele parece mais cinza, mais quieto, mais tímido, mas ainda está aqui. O mundo diz, vai embora, você merece alguém melhor, para que insistir? Mas o teu espírito diz,
permanece, intercede, ama de joelhos. E é por isso que eu continuo. Porque eu entendi que amor de verdade não foge da dor. Ele a atravessa, ele espera, ele acredita mesmo quando tudo parece perdido. Tua palavra me confronta em 1 Coríntios 13:7. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. E mesmo que meu coração esteja cansado, eu escolho amar como tu amas. Senhor, se o teu amor não desistiu de mim, mesmo nos meus piores dias, quem sou eu para desistir agora? Eu te peço, Senhor, me ajuda a ver além das feridas. Me dá paciência quando tudo dentro de mim quiser explodir. Me dá sabedoria quando a discussão estiver prestes a acontecer. Me dá palavras que constroem e não que destroem. Me dá o teu olhar, porque o meu já está turvo de mágoas e ressentimentos. Ensina-me a amar sem esperar aplauso, a perdoar sem exigir recompensa, a reconstruir mesmo que o outro ainda esteja parado. Se foi para eu ser o primeiro a se quebrantar, então que seja. Se for para eu amar por dois enquanto o outro não responde, então me fortalece, porque esse casamento é teu. Essa aliança foi consagrada diante do teu altar. E eu não aceito que o inimigo ria da nossa história. Ainda que tudo pareça morto, tu és o Deus da ressurreição. E eu vou lutar, até ver vida onde hoje só há cacos. Senhor, hoje algo diferente despertou dentro de mim. Talvez seja a esperança. Não aquela esperança barulhenta que grita promessas, mas aquela silenciosa que sussurra no meio dos escombros: ainda não acabou. Porque mesmo com tudo que desabou entre nós, eu sinto que há algo teu escondido aqui, algo que o tempo, a mágoa e o silêncio ainda não conseguiram apagar. E essa fagulha, por menor que seja, é suficiente para reacender o que parecia extinto. Senhor, me ajuda a guardar essa esperança como quem protege um fogo em meio ao vento. Me ensina a não apagar o que o Senhor ainda pode acender, porque mesmo que o outro tenha desistido, eu continuo orando por nós. A tua palavra me dá ânimo em Romanos 12:12. Alegrem-se na esperança, sejam pacientes na tribulação, perseverem na oração. E é isso que eu escolho fazer. Continuar orando. Continuar acreditando que o Senhor pode tocar o coração do meu cônjuge até mesmo enquanto ele dorme. Que o Senhor pode restaurar sonhos com uma simples palavra tua. Que o que está fora do meu controle ainda está completamente dentro das tuas mãos. Hoje eu não oro mais só para salvar meu casamento. Hoje eu oro para que esse lar volte a ser teu, para que as tuas promessas governem nossas escolhas, para que as tuas verdades silenciem as mentiras que tentaram nos separar. E se houver algo em mim que precise morrer, que morra, mas que aquilo que é teu dentro de nós floresça. Porque eu creio, Pai, o Senhor ainda escreve milagres onde o mundo vê finais. Pai, hoje eu não venho mais te pedir apenas por mudanças no outro. Hoje eu venho te pedir, me transforma primeiro, porque talvez o maior milagre que o Senhor queira fazer não esteja do lado de fora, mas aqui dentro, de mim. Talvez o recomeço não comece com um pedido de desculpas do outro, mas com o meu arrependimento sincero. Talvez antes de restaurar o casamento, o Senhor queira restaurar meu coração. Me mostra. Me guia, Senhor. Não quero mais ser escravo do orgulho. Não quero mais esconder as feridas por trás de uma falsa força. Me ensina a humildade que constrói. Me ensina a ceder sem perder minha essência. Me ensina a servir mesmo sem reconhecimento. Se eu sou parte da ferida, então que eu seja a parte da cura. Se a minha boca causou destruição,
que ela agora seja fonte de vida. Se os meus gestos afastaram, que agora eles sejam ponte de reconciliação. Não me deixa sair dessa oração igual, porque se o milagre não começar em mim, de que adianta tudo mudar por fora? Senhor, me esvazia do que é meu e me preenche com o teu amor. Senhor, hoje eu decido parar de lutar com minhas forças e começar a guerrear no teu espírito. Porque essa batalha não é contra a carne, não é contra meu cônjuge, não é contra o passado, é contra tudo o que quer apagar a tua presença dessa casa. Eu declaro guerra contra tudo que quer dividir, esfriar, confundir, ferir, contra toda mentira que foi plantada para nos separar, contra todo o sentimento de desistência que não nasceu do teu coração. Eu levanto um clamor, não apenas como alguém ferido, mas como alguém que acredita que o teu nome ainda tem poder para salvar essa aliança. A tua palavra me assegura em 2 Coríntios 10:4. As armas com as quais lutamos não são humanas. Pelo contrário, são poderosas em Deus para destruir fortalezas. Então, Senhor, derruba agora as fortalezas que se ergueram entre nós. As palavras não ditas, as ofensas que não foram curadas, as comparações destrutivas, as mágoas que viraram muros. Visita agora, Espírito Santo, esse coração que está endurecido. Entra nesse quarto onde o silêncio grita. Sopra nesse lar onde o amor foi sufocado. E se for preciso, Deus, recomeça tudo. Apaga o que foi mal construído. Destrói o que não veio de ti, mas planta de novo. Dessa vez com raízes no teu amor e não na carência. Na tua verdade e não nas nossas expectativas humanas. Eu te entrego o controle. Eu te entrego a história. Eu te entrego a aliança. E digo, faz como quiseres, Senhor. Mas só não deixa o inimigo vencer. Pai, se ainda houver uma única chance, se ainda houver uma fagulha, um sopro, um traço de vida nessa aliança, então eu escolho crer até o fim, porque o que o Senhor uniu não será destruído pelo cansaço, porque o teu amor não recua diante da dor,